Donkey Kong Country para o Super Nintendo é uma obra-prima temporal que marcou uma revolução no mundo dos videogames. Desenvolvido pela Rare e lançado em 1994, este jogo não apenas elevou os padrões de gráficos 2D na época, mas também trouxe uma jogabilidade envolvente e personagens carismáticos que se tornaram ícones da indústria. Vejamos um pouco mais sobre essa obra-prima dos 16-bit depois da vinheta. Visualmente, Donkey Kong Country é uma conquista notável. Utilizando técnicas de modelagem 3D pré-renderizada, o jogo criou visuais que eram verdadeiramente inovadores para o hardware do Super Nintendo. Os ambientes exuberantes, os personagens animados e os efeitos visuais detalhados proporcionam uma experiência visual que ainda impressiona, mesmo décadas depois. A trilha sonora, composta por David Wise, é uma sinfonia que enriquece a experiência. Cada melodia é memorável e se adapta perfeitamente aos diferentes ambientes do jogo, evocando emoções que se tornaram intrínsecas à experiência de jogar Donkey Kong Country. No coração do jogo estão os personagens principais, Donkey Kong e Diddy Kong. Cada um tem suas próprias habilidades distintas, proporcionando uma dinâmica única de jogo. A jornada através da ilha Donkey Kong é uma mistura equilibrada de exploração, plataforma desafiadora e confrontos épicos com os Kremlins, liderados pelo vilão King K. Rool. A jogabilidade é intuitiva, mas desafiadora. Os jogadores enfrentam uma série de níveis complexos, repletos de obstáculos inteligentemente projetados e inimigos. A coleta de itens e a busca por segredos em cada nível incentivam a exploração, adicionando profundidade ao jogo. Uma das características distintivas de Donkey Kong Country são os barris. Sejam eles barris que lançam os Kongs a distâncias incríveis ou barris que os transformam em animais aliados, esses elementos adicionam camadas de estratégia e diversão à jogabilidade. Os chefes como os enfrentados nas batalhas contra os Kremlins oferecem desafios épicos que exigem habilidade e estratégia. Cada confronto é uma experiência única, testando a destreza dos jogadores enquanto avançam pela ilha em busca de resgatar a preciosa reserva de bananas roubada por King K. Rool. Donkey Kong Country também é conhecido por sua característica de dois jogadores, permitindo que amigos se juntem para explorar a ilha juntos. Essa colaboração, aliada à competição amigável, adiciona uma dimensão social ao jogo, tornando-o uma escolha popular para sessões de jogo entre amigos e familiares. Em resumo, Donkey Kong Country é uma verdadeira obra-prima que transcende gerações. Seja pela sua inovação técnica na época de seu lançamento, pela jogabilidade envolvente ou pela trilha sonora marcante, este jogo continua a ser uma experiência envolvente e cativante que captura a essência da era de ouro dos videogames. Uma jornada pela ilha Donkey Kong é uma aventura temporal, lembrando-nos por que este clássico do Super Nintendo é tão querido por jogadores de todas as idades. E aí, já conhecia esse jogo? Se sim, deixe nos comentários sua experiência jogando essa maravilha dos 16-bit. Se você ainda não for inscrito, não deixe de se inscrever no canal para mais vídeos assim. Até a próxima, falou!